que arô. Olá, iluminados. Nós estamos aqui hoje no Ilê Axé de Mãe Cláudia de Ossanha, mãe de santo que viralizou na internet com um vídeo que foi gravado até mesmo sem a sua autorização. Ela acabou de me dizer que os vídeos que ela gravou, ela não divulgou por causa de uma palavra do filho. Depois a gente vai estar interagindo e sabendo mais um pouco mais desse assunto. É que a mãe de santo chega e fala do seu filho, do seu iniciado. Ela tem esse direito? O que, que vocês acham? Quais são as opiniões mais diversas que todos nós que vimos o vídeo achamos e damos a nossa opinião? As pessoas precisam viver para saber como interagir, como vai tomar a devida decisão em situação tal frustrante que denigre também a nossa religião. Será que isso foi uma bandeira? Será que isso foi um alerta? Será que isso foi uma defesa? Hoje nós estamos aqui com Mãe Cláudia de Ossanha e com seu babalorixá, Pai Ailton de Ogum. Álvaro de Ogum, desculpa, meu pai. Minha mãe, se apresenta para os nossos telespectadores aqui da live, do programa. Mutumbá, tá? Mutumbá, pai. Nossa, Mutumbá, meus mais velhos, meus mais novos. Eu sou Cláudia de Ossanha, tá? Eu fui iniciada na Angola, tomei o meu 2G com o babalorixá Jessé, tá? E lavei cabeça com o Pai Álvaro do Ogum. O assunto polêmico, posso falar já? Pode falar. O assunto hoje que traz a gente aqui é exatamente qual seria o meu direito. Na minha concepção, o meu direito foi de parar, não parar no sentido de denegrir a imagem da pessoa, e sim parar o que eu iniciei. Eu iniciei ele há 8 anos passado. Então nós só podemos tomar o que temos e dar o que recebemos. Ele não tinha, então ele não poderia estar tomando. Então, para poder vocês entenderem, um iaô foi feito pela mãe Cláudia de Ossanha há exatamente 8 anos atrás. Esse iaô tomou, a gente sabe ali porque a senhora dita no vídeo que ele tomou do IG sem ter, né? Exato. Na casa do babalorixá Celinho de Logun Edé. Nós estamos dando os nomes porque desde o momento que você abre sua porta de candomblé, ali é uma cerimônia pública. Então, se você expõe uma cerimônia pública, não tem o porquê a gente não dar nome aos bois. E outra coisa também, nós estamos cercados juridicamente para poder estar falando mais abertamente sobre essa entrevista sem denigrir ninguém. A intenção é a gente explicar a vocês que esse vídeo já viralizou o Brasil inteiro. Eu tenho telespectadores pelo Brasil inteiro que mandam perguntas sobre esse vídeo, algumas perguntas até eu vou fazer aqui para a mãe Cláudia de Ossanha, para que ela possa estar explicando e vocês possam estar entendendo o que realmente aconteceu nessa situação. Então, um iaô iniciado pela mãe Cláudia de Ossanha exatamente 8 anos atrás, chegou a tomar alguma obrigação com a senhora? Não, não chegou a tomar. Mas aí pulou a obrigação para tomar com o pai Celinho de Logun Edé. Seguido o que eu apurei, tá? Porque eu fui apurar, ele saiu da minha casa porque já se demonstrava rebeldia, já sendo iaô, rebeldia. E aqui na minha casa a gente segue orixá. O orixá determina, nós seguimos. Tem que ter 1 ano tomado, tá? Tem que ter 3 anos tomado, tem que ter seus 7 anos tomado. Todas essas coisas são os procedimentos de todas as casas. E eu fui apurar depois que eu liguei para o babalorixá Célio, para pedir até mesmo desculpa por ter falado, porque a minha inteligência, a minha concepção, me explica que eu devo satisfação ao meu mais velho. E eu fiz isso. Liguei para ele para tomar até mesmo, pedir desculpa. Né? Recentemente, pedi desculpa pelo fato de eu ter usado o nome dele, no qual eu fiquei sabendo por pessoas da casa dele que ele teria tomado o Odu-Ijê com ele. E ele disse para mim que não. Não tomou, né? Não tomou. É porque nós vimos um depoimento do pai Jessé de Logun Edé, que também já foi seu babalorixá. Isso. E é grande amigo da gente, colaborador também. E que disse que ele havia pedido para a senhora não tomar nenhum tipo de decisão. Exatamente. Quando eu estava na minha casa, meu telefone tocou. Eu não estava me sentindo bem na época, me perguntando se eu não iria parar. Porque ele estava tomando 7 anos, eu não iria lá parar aquilo. E eu disse para ela que não. Não. Falei no momento, mas liguei pro meu babalorixá, dei satisfação a ele. Porque são muito amigos, exatamente, né? Porque eu tenho isso, eu tenho amizade e respeito por todas as pessoas no qual eu adentrei, no qual eu saí das casas, então eu respeito muito. Eu liguei pro meu babalorixá, perguntando a ele se ele estava sabendo e se eu poderia ir lá
e parar a obrigação devida que ele estava tomando lá. Meu babalorixá disse para mim: não, não vá. Não vá porque eu gosto muito dele. E quem tem vergonha não envergonha os outros. Tá, no momento eu me calei, porque até então eu já Seguiu as estava. ordens do seu babalorixá no momento. Exatamente. Eu já estava com uma concepção em relação ao espiritismo, desacreditando em santo. De tantas foram as coisas que eu via, então eu achei que o orixá iria cobrar, não eu. Você entregou na mão do orixá. Exatamente. Ogum que tome conta do que ele está fazendo com as pessoas. Isso. Aí passou o tempo e chegou Exatamente. até essa obrigação, abre aspas, de 14 anos. Exatamente. Que aí Chegou. trouxe essa indignação à senhora em Exatamente. relação ao processo iniciático que deu início na sua casa e que não tinha completado ainda a idade de Não, 14 não. anos. Eu, assim que eu tomei conhecimento, né, que na época ele estava com uma pessoa, tá, que também frequentou muito aqui minha casa, e exatamente a filha dele, ela conta exatamente o mesmo tempo de idade com o mesmo tempo de santo. E eu liguei para ela para ter certeza, certeza. Fulana, não vou falar o nome da pessoa porque até então tem Tem segue essas com outro coisas. relacionamento. Fulana, quantos anos tem sua filha? Ela tem X tempo de idade, ela tem 8 anos. Desliguei o telefone, mas eu já estava já indignada, indignada, porque se é meu orixá, ele parava tudo, dava na minha cara. É, mas ele já estava Já recolhido. estava recolhido, já estava com convite na praça. É, uma das perguntas que a gente tem dos telespectadores da live. É, por que que a senhora não foi no momento que ele estava recolhido? A senhora esperou o Não, candomblé? essa é a pergunta no qual eu me preparei para responder, tá? Deixa eu dizer uma coisa. Eu queria que todos soubessem, todos, até a questão mesmo que eu falei, vou botar nas redes sociais, eu queria acabar com aquela casa mesmo. A minha intenção foi essa, de terminar com uma coisa que não estava trazendo nada de bom para ninguém, tá? Eu fui procurada por muitos filhos de santo dele, tá? Me contando o que havia sido feito com eles, e eu já não concordava. Então, para mim, era um lugar que já não era mais um templo sagrado. Sim, mas assim, ele tem casa Ele aberta? A abriu, gente não sabe. inclusive essa obrigação aí estava sendo tomada na casa dele, Ah, essa tá? obrigação foi na casa dele. Exatamente. Plantou axé, o babalorixá, Célio, né? Plantou axé para ele, tá? E ele deu seguimento à vida dele espiritual com um monte de pessoas, com muitos filhos, tá? E houve muitas reclamações, bosque que não existe, coisas inventadas espiritualmente que ninguém faria com ninguém. Então a minha intenção de ir lá foi de para tudo. É, quando a senhora diz fechar a casa, parar a casa, é do seu filho de santo, que ele é iniciado pela senhora, né? É do seu filho Exatamente, de santo, não é da exatamente. Ialorixá, Não, não, que não. a gente sabe até que ela é filha do pai Beto, que ela expôs aí claramente que é filha do pai Beto. Inclusive, o pai Beto quer falar comigo. Amanhã a gente vai ter o evento Raiz de Verdade. Eu vou estar junto com o pai Beto, vou ter uma conversa com ele, dar o direito de resposta a ela também, porque eu acredito, Exatamente. nós estávamos conversando até no carro quando estávamos vindo para cá. Que eu acredito que quando você não tem tanta defesa e você é pega de surpresa, a sua defesa é o ataque. Então, Exato, exato. as palavras dela de não tinha, agora tem, eu acho que aquilo ali foi uma Foi uma maneira de se defesa. defender. Foi exatamente. Nós temos certeza disso, claro, ela Isso. parece ser um ser humano íntegro. Eu não sei se ela sabia da história ou não, porque às vezes a senhora, como eu também sou babalorixá, eu tenho casa aberta há 18 anos, então em 18 anos a criança já vira adulta, né? Então a gente sabe o Exatamente. que a gente passa, os transtornos que a gente passa, as decepções que a gente passa com os filhos de santo que passam É ali. verdade. Às vezes a gente se considera um motorista que os filhos de santo são passageiros. Entram pela porta do fundo, saem pela porta da frente, vice-versa. Uns Exatamente. dão calote, uns continuam, né? Exatamente, E outros exatamente. saem. E Vida que a segue. vida segue. Agora, Exatamente. quer sair, quer levar uma vida espiritual independente, que leve com seriedade, sem denigrir, porque eu sou filho de santo do Nil de Iemanjá, pai Nil Bença, e como candomblessista, para poder também fazer um ajô, para poder também limpar o nome do candomblé. Hoje, essa entrevista, ela tem a intenção e o intuito de poder estar tá limpando uma Exatamente. sujeira e estar tá esclarecendo, porque assim, a gente joga um vídeo, ah, deixa lá, deixa, vai abafar, e Exato. daqui a pouco vem outro pior. Exatamente. Não, se Exatamente. todo mundo tivesse, eu admiro muito a sua coragem, mãe Cláudia. Sinceridade, eu admiro muito a sua coragem de ter ido lá e ter exposto. Não, olha, você se iniciou comigo, então você me deve respeito pro resto da vida. Você pode tomar obrigação com qualquer
uma pessoa, a galinha da Angola que eu matei para iniciar o seu orixá, ninguém vai conseguir ressuscitar. Ela é para sempre, é verdade. É para sempre. Isso é verdade. É um vínculo para sempre. Aquela cruzinha que você faz é para sempre. Exato. E se foi a primeira, tem que ser respeitado. Isso aí. A minha intenção foi essa. Exatamente, a obrigação que ele quiser. E foi bobo, por quê? O tempo só anda para frente, ele não anda para trás. Uma hora ele vai completar essa idade. Exatamente. Era só ele dar tempo ao tempo. Tempo ao tempo. Respeitar a fila, né? Porque existe uma fila. Se já tem 8 anos, toma ali sua obrigação de 7 anos. Tomasse teus 7 anos e dava seguimento à sua casa com seriedade. Essa é a verdade. Isso. E a gente está dando aqui também, abrindo espaço para poder dar o direito de resposta para quem quiser, os envolvidos nessa situação. Acho que a senhora também não vai se incomodar, porque a gente precisa estar expondo as nossas opiniões. De uma maneira límpida, de uma maneira correta, de uma maneira bacana, para que as pessoas possam ver e ter a veracidade da situação. Exatamente. Do assunto. Pai Álvaro de Ogum. Álvaro de Ogum. Isso, aí eu ia pedir para o senhor se apresentar, dizer seu axé, sua nação. Meu nome é Álvaro, eu sou Álvaro do Ogum. Eu fui iniciado dia 13 de junho de 1972, que é o azar de Montes Antigos. Eu costumo dizer que eu servi a Santa Ceia do Candomblé. Eu, como não morri, ainda estou vivo, conheço bem eles. Fazer uma pergunta. E ele voltou a te procurar para poder conversar? Teve alguma. As pessoas te procuraram? Deixa eu só falar uma coisa. De imediato, eu queria tomar a minha benção, essa senhora, né? Eu coloquei no meu ver que ela foi enganada. Ela se deixou ser enganada, tá? Ela não ouviu, exatamente. Ela foi pela vaidade dele, ele é muito vaidoso, ele é muito bonito, ele sabe conversar. Mas minha filha, como é que ela deixou ser enganada? Eu acredito que ela se deixou, eu prefiro acreditar. Para mim, eu acho que funciona melhor para minha consciência. Para minha consciência funciona melhor. Porque a minha intenção não foi ali denegrir ela, não. Porque quando não, eu cheguei... Ela, não, ele, quem não. Tem sido denegrido é ele. Ele que foi o sedutor da história. Exatamente. Toda. Ele é o vilão. Agora, ela... Exatamente, ela, porque quando eu cheguei lá... Ela participou disso. Exatamente, mas ela tem quando eu cheguei lá, eu cheguei através de um convite, né? Porque as pessoas que não me conhecem achou que aquilo ali sou eu. Não, não sou. Eu sou uma pessoa hipercalma. Eu tenho meu momento. Eu fui ali parar uma festa de uma pessoa que eu iniciei. Então, assim, que todos os babalorixás parem seus filhos. Né? Parar uma que farsa. Foram iniciado por eles. É o seu nome, e é o que seu estão axé, aí hoje. É o estão aí você hoje tomando. Você obrigações. Faria a mesma coisa? Tá? Indevidas no momento indevido. Porque eu, para me tomar um ano, eu tive que ter um ano. Para me tomar 3 anos, eu tive que ter 3 anos. Quando eu tomei 7, eu não tinha 7 anos, não, eu já tinha 10. Existe uma situação muito parecida lá em casa, no meu axé, isso há uns 12 ou 13 anos atrás. Eu não sei se posso falar aqui, que é meu filho de santo, a gente pode dizer, o Bola de Oxum, Bola Fernando, beijo de luz para você, meu filho, que é um filho querido. Chegou lá em casa, levado por um outro filho de santo, dizendo que queria fazer obrigação de 3 anos de Oxum, né? E que era até filho de santo de uma grande alorixá, grande amiga minha, Gisele, de Oxum. Ele disse que era filho de santo dela no momento. E aí, vamos jogar, né? Porque você chegar para mim falar que tem 50 anos de santo, bacana, você é a tua palavra. Você tem que confirmar. E aí, quando jogou a primeira vez, jogou a segunda vez, olhei para lá. Bola, engraçado, não sai no seu carrego que você tem carrego de feito. Não aparece no seu jogo um carrego de feito. Exatamente. Se o que eu posso fazer para você aqui é fazer a sua iniciação. Iniciar. Eu não posso fazer. Aí Oxum chegou, pediu ouro, um codê manjá. Aí que ficou a situação pior. E aí eu fiz o santo dele, ele tomou todas as obrigações. Ele não se encontra mais na minha casa, mas é um filho maravilhoso, respeitador, e se transformou num grande babalorixá. Olha como eu ajudei a ele. Exatamente. Ele naquele momento para orixá. Ali, eu ajudei ele. Porque exatamente. Se eu passasse por você me desse os 3 anos por uma vaidade. Você ia prejudicar ele. Eu ia prejudicar ele, amanhã ou depois ele ia ser apontado. Porque essa senhora fez com esse menino. Exatamente, prejudicou ele. E ele vai ficar com isso marcado para sempre. E o Bola não, o Bola hoje ele acabou, é um babalorixá limpo, ele tem as obrigações dele limpa, ele tem as idades dele limpa, ele tem mais de 10 anos. Ele teve a humildade
É, exatamente. De aceitar, né? Ali, isso, no momento que foi aquela situação toda ali, e eu tava assim, num momento de botar um, tirava outro, que lá em casa era assim, nós tínhamos três, levantava um, saía outro, levantava um, era outro barco, sabe? Um barco não parava, um barco era, levantava outro, uma esteira não saía do chão, deitava um, levantava outro, sabe? Exatamente. Naquele momento eu podia jogar ele ali e fazer a obrigação. Um Oxum linda, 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 e hoje tem uma história limpa. Mas você ouviu e fá. É, eu ouvi. O meu jogo disse pra mim. E deu ciência. Então você vai concordar comigo. E você deu ciência, seu... A senhora não ouviu o Ifá, que essa senhora deixou correr. É, a gente sabe também que grandes babalorixás de casas matrizes não jogam. Pegam outras pessoas para jogar, a gente sabe. Né? Não vamos citar aqui o axé para poder não ser apedrejado. Mas existe mil pessoas que não têm. Ah, eu acho que você ser sacerdote, você tem ali os seus desígnios, né? E seus direitos. Os seus desígnios. É, mas existem as pessoas que não nasceram ali com olhar de Oluô mesmo para poder estar olhando. Exatamente. E aí busca uma outra pessoa de confiança. Tantas outras pessoas já mandaram, antigamente, o senhor sabe disso, com certeza, que, olha, fulano, você vai jogar com fulano, que fulano vai trazer a nota do seu santo. E fulano ia lá, uma pessoa de confiança, olha aqui, dá lá sua mãe de santo, e a mãe de santo fazia o que o mais velho mandava. Né? Então existia essa hierarquia dentro do candomblé. Hoje não, todo mundo pega uma peneira, joga, ó, Iorossum, caramba, não sei o que, todo mundo joga bumbo. E é bem pior, né? Que é bem pior. Antigamente, você jogava, né? Você ia ao seu zelador, ele confirmava aquela cabeça, não é isso? Porque, exatamente. Porque eu sou dessa época. Aquele momento que a senhora entrou ali, que a senhora viu o Ogum incorporado ali naquela situação, recebendo né, aquela obrigação, abre aspas, recebendo aquela situação de cá. É, como a senhora se sentiu naquele momento? Ah, eu me senti... Eu recebi o Ogum. Eu acho que ele me tomou, naquele momento ali. Porque eu já estava lá, como eu estava te falando. Eu já estava. E Augusto tinha saído, a primeira saída. E foi quando eu cheguei, me encostei, eu fiquei no cantinho. Eu não invadi, né? Porque teve pessoas, eu li muito as críticas, os elogios. Hoje eu tenho pessoas que falam comigo, me pediram o meu zap, eu converso com pessoas, me pedem conselho. E eu quero agradecer muito a senhora pela gentileza e educação por ter me recebido, tá me recebendo aqui, ter Exatamente. Me recebido no seu WhatsApp também, que eu invadi o seu WhatsApp. Não, olha, eu acho... Eu quero agradecer não, muito eu agradeço a senhora. A você, sabe por quê? Porque hoje você me deu o direito que as pessoas saibam. Eu não sou daquela forma. Quem me conhece, todos me conhecem. Eu sou hiper calma. Eu entro pela porta e eu saio também por ela. E todos os candomblés que eu fui convidada, eu soube me comportar. Porque eu aprendi muito. Porque eu raspei na Angola. Quem foi feito na Angola sabe que a Angola é muito rígida, rigoroso, né? Muito. Tá? Eu fui criada, tá, por duas hoje, Ialorixás, no qual eu digo, hoje, se eu sou quem eu sou, eu tenho que agradecer muito elas. Tá? Que se chama Bazu Yassemi, Aridaia de Xangô, e Mona Geru Alê, que para quem não conhece, chama Janaíde de Joiá. Eu fui criada por essas duas senhoras. E te deram uma ótima me criação deram, e educação. Me deram muita educação. Muito as senhoras. Tá? Então, quando você é criado por pessoas rigorosas, você também aprende a ser. Passa. Não é fazer santo, não, gente. A gente não faz santo. A gente não faz santo. O santo é feito. O santo é feito. Nós vamos morrer, o santo Exatamente. Vai continuar. Nascemos e eles já estavam Exatamente. Aí. Existe, todos nós temos o nosso momento. É igual festa de 15 anos, gente, aquela valsa é linda. Mas você tem que ter 15. Para dançar. Você não pode dançar a valsa dos seus 15 se você tiver 12 ou 13. É, caso ela queira ter o direito de resposta, ela tem o direito de resposta. Exatamente. O programa Força do Candomblé está aberto para ela poder chegar e se expor da maneira Exatamente. Que ela achar decente. Ela e tal. Tem o direito dela, Mas sim. A senhora concordaria se ela convidasse a senhora para conversar? Olha só, eu tá? É porque eu tive essa semana numa correria, tá? Correria porque eu trabalho, eu sou cozinheira, então é tudo muito corrido. Sou esposa, mãe, avó, eu sou tudo isso aí. E a Lorixá. Então, eu gostaria de ter tido tempo, até mesmo de chamar ela para vir aqui, de sentar com a gente, sabe? Porque, olha só, existem duas coisas que você pode fazer, tá? Eu fiz sim e vou continuar fazendo. Ou então existe aquela outra coisinha que você baixa a cabeça e diz assim, me desculpa, eu errei. Isso é muito digno. Isso sim, tá? Porque quando eu adentrei, né? Não invadi, tá? Porque as pessoas me colocaram, barraqueira, nossa, quem tem vergonha não envergonha os outros. Ela não tinha o direito, ah, por que ela não foi lá antes?
todas essas pessoas que falaram, todos eles estão com razão. Porque você tem o seu livre-arbítrio de você concordar e discordar. E eu estou aqui para isso. Eu concordo com coisas e eu discordo com coisas. Você está entendendo? Então, o meu entendimento foi que é meu IAO, Luiz Henrique, foi iniciado por mim. Então, eu tenho o direito de dizer, não vai continuar. Não. Há 8 anos atrás. Exatamente. Que ele tomasse todas as obrigações que tivesse dentro não ia do passar, tempo dele. Não ia passar o que passou. Sabe por quê? Ogum, ele é uma energia. Como que aquela energia não tomou alguém ali e não disse que eu ia lá? E quando a senhora chegou, a senhora viu ali... Senti uma diferença entre todos. Me olharam tipo, se assustaram. E foi na casa do seu filho de santo, foi, né? Não foi na casa da Yalorixá. Não, foi na casa dele. E eu senti que todos me olharam com uma diferença, mas eu me mantive quietinha no canto, tá? Fiquei no cantinho. Quem sabia da história veio me perguntar. Irmã, você tá aí? Eu disse, sim, eu vim na obrigação. Eu vim na obrigação. Ah, mas você sabe que ele não tem 14 anos. Poxa, mas estavam ali. A senhora chegou ali e já está... É, exatamente. Mas a senhora tá chegou... Entendendo. Na momento, a senhora já ele entrou... Ele já tinha... Não, a senhora chegou, não, ele já tinha um dançado. Tempo. Ele já tinha dançado. O candomblé parou ali naquele momento, não, né? Não. Ou continuou depois? Não, foi... Eu cheguei, tá? Eu estava no carro lá fora. O orixá já tinha dançado. Quer dizer, ele... Desculpa, meu agô, meu pai algum. Eu não acredito que ele tinha tomado aquela cabeça naquele momento, não, tá? Eu cheguei, ele já tinha dançado. Não sei, assim, te falar o quê, porque até então a gente sabe muito da nossa casa. Não sei o quê. Ele entrou. Quando ele voltou pro Ibi. Ele dançou a primeira cantiga. A segunda eu não deixei. Pedi agô. Pra quem não entende muito... Tá? Quando nós falamos agô, nós pedimos benção, com licença, aquela coisa, né, que a gente costuma sim dizer. E eu pedi agô, pedi pro atabaque parar. Eu queria me apresentar. Eu queria me apresentar. E as palavras, elas foram surgindo sem ter planejado. Não planejei nada, não estudei, tá? Nada aquilo para eu dizer, saíram naturalmente. Mas eu vi agressividade. Logo de cara, porque... Da parte das pessoas... Exatamente. Quando eu falei agora, já botaram a mão nas cadeiras. Bem... Então ali já sabia eu, que tinha erro, né? Exatamente. Então, olha, eu sou, tá? Sou filha de uma mulher de Ansã. Então você imagina como é que fica essa cabeça. E a gente podia até ter parado tudo ali. Podia ter parado. Agora, minha senhora, seja lá o que a senhora quer falar, fala comigo. Fala comigo, vamos ali no cantinho. Não seria? Botaria o orixá. Exatamente. Bota, Ked, os mais velhos, mas os mais novos. Continuou tudo ali. Exatamente. Todos rodearam ela, tá? Porque eu fui com meu marido, meus filhos. Todos rodearam a ela. Meus filhos já entraram gravando. Foi o que eu disse e repito. O áudio, o vídeo que viralizou não foi o meu. Os meus vídeos estão dentro do meu celular. Mostro pra você que você vai ver que estão diferentes. A posição tá diferente. Você tá entendendo? Exatamente por uma fala do meu filho. Uma fala, meu filho, tá? Ele falou uma coisa na qual, quando eu cheguei em casa, chamei meu marido e falei, não vou colocar nas redes sociais. Por causa disso, disso aqui, dessa palavra aqui. Não vou colocar. Tá? E pronto. Acabou. Se encerrou. Eu tava com a minha... E a senhora não sabia que tinha não, alguém filmando. Não, minha consciência estava lavada. Para o orixá Ogum, que é um orixá que eu amo de paixão, eu amo Ogum. Não dizendo que eu não amo os outros orixás, mas eu costumo dizer assim. Amo todos, todos nos seus momentos, mas eu amo Ogum, tá? Para o meu pai Ogum, orixá, eu tinha lavado a honra dele, porque aquilo ali foi em nome de orixá. Foi em nome de orixá. Não em nome de dele, você tá me entendendo? Da casa dele, do axé dele... Porque muito antes disso estar acontecendo, eu já estava sendo procurada. Minha mãe só joga para mim, eu vim da casa do seu filho de santo. Ele já não era mais meu filho de santo. Mas as pessoas vinham na minha porta me cobrar. Ele é seu adocho. Sabe aquele monstro do filme que você ligou na tomada? Eu liguei essa tomada. Então eu tirei. Essa é a minha posição. Tá me entendendo? Eu tirei ele da tomada. Então... As pessoas, muita gente, parabéns, a senhora foi corajosa. Muitos babalorixás de idade
abença todos, todos, sabe? Me parabenizaram. Mas eu não fui ali para viralizar, não fui fazer nome, porque minha casa é isso aqui que você viu. Tá me entendendo? Eu sou muito humilde, eu sou pé no chão. E a senhora nem sabia que não, ia ter não, essa não. proporção toda. Não, não, não. A pessoa que gravou está atrás do atabaque, já estando lá, está atrás do atabaque. Inclusive, ele mesmo, ele é contra mim. Ele está contra mim. Porque se todos prestarem atenção, ele fala alguma coisa contra. Não sei direito, porque eu não parei muito para ouvir o que ele falou. Mas ele foi contra. Tipo, invadiu um barraqueira. Não sei direitinho a frase que ele disse, mas ele foi contra. Mas ele fez isso. Tá me entendendo? Ele fez isso. Se é amigo dele ou não, ele botou o nome do amigo dele na berlinda. Tá me entendendo? A minha posição ali como Ialorixá foi de parar o que eu fiz. Tá? Eu iniciei, então, olha, gente, meu nome é fulana de tal, porque se eu quisesse problema, eu tinha dado nome falso. Como? Muito prazer, meu nome é Janete. Janete de quê? Janete de tempo? Todos me conhecem. Esse conjunto, ele é ao mesmo tempo, ele é muito grande, mas ele é muito pequeno em relação ao espiritismo. As pessoas não querem que você cresça espiritualmente e comentar. Não, eles não querem te abraçar pelo fato de você ser um babalorixá bonito, você tá me entendendo? Que dá caminho, que você dá... Não, elas querem comentar o seu barraco, o que você fez de errado, aquele santo que veio com a tua roupinha encardida, você tá me entendendo? A sua pombogira, o seu Exu que bebeu e ficou bêbado. É o que hoje o espiritismo virou. Virou uma coisa sem respeito. Exatamente. Sem respeito. Precisamos resgatar isso. Exatamente. Olha, como meu babá falou, tá? Que todos evoluam. Vamos evoluir, gente. Vamos usar roupas caras. Vamos fazer tudo. Mas vamos dar ciência ao orixá. A essência é orixá. Vamos tirar o pé. Tá me entendendo? De cima das pessoas da vida alheia. Vamos caminhar para orixá, seguir orixá. É uma energia que está se acabando. Estamos matando a nossa religião e estamos calados. Estamos calados. Você está me entendendo? Eu parei ele. Eu, de repente, não parei. Porque tem gente louca. Nesse mundo tem gente louca. De repente, ele vai abrir a casa de novo. De repente, ele vai jogar de novo. Ele vai dar obrigação nas pessoas. Mas, já de antemão, essas pessoas têm que entender o seguinte. Você não pode soprar a velhinha de 10 anos, se você tem 6. Tá errado. Então, quer fazer direitinho? Vamos procura fazer... o caminho correto. Exato. Sem atalhos. Exatamente. Evolua sim. Coloque marfim. Coloque... como é que se fala? Richelieu. Coloque gripe. Coloque no que vocês quiserem. Tá desde me entendendo? Que siga um caminho desde correto. Que siga o caminho correto. Vou te dar um exemplo. Você, sendo um filho de Oxóssi, meu Mutumbá, tá? Mutumbá. Você chega numa casa, você tá com angústia no seu peito, aconteceu algo, saída do Oxóssi, olha que lindo. Você vai tomar a benção, ele vai passar por cima. Seu orixá não vai te ver, não te reconhece. Perdeu-se. Essa é a mensagem que a senhora deixa para os jovens agora. Exatamente, a mensagem, gente. Eu também vim de lá, eu andei descalça também. Mas na minha frente tem sempre os meus mais velhos. Sempre. Sempre veio alguém que abriu sempre o caminho pra gente poder caminhar. Sempre. Né? E é muito bonito o seu zelador falar assim: parabéns, filho, você conseguiu. Isso é bonito. E ter o reconhecimento. Exata. Não só do zelador, mas também do orixá. É muito bonito você chegar nas casas e as pessoas falar pra você: poxa, eu gosto de você. Eu te respeito. E não tá acontecendo. O pai de santo hoje bota uma caixa de cerveja, você coloca 10. Você coloca é uma 20. Competitividade realmente. Exatamente. Que toma conta do candomblé hoje. Exatamente. A gente já está caminhando já para o final dessa Exatamente. Entrevista. Eu quero muito agradecer ao Orixá Ossan por ter permitido que eu entrasse aqui na sua casa. A senhora tem pombogira? Tenho, dona Kakurukai. Dona Kakurukai, a senhora, com toda a licença e respeito que eu tenho pelas entidades do povo de rua, eu peço também aqui que me proteja, me leve até a minha casa novamente, já que me trouxe.
Lembrando que hoje a gente tem a festa de Monique, de Mulambo, a grande festa de Dona Mulambo das Sete Sais, que eu vou sair daqui, vou para lá dar um abraço em Dona Mulambo. Depois a gente também tem a festa do Tranca-Rua do Pai Geraldinho de Oxóssi, lá em Rocha Miranda. Então, e hoje também a gente tem Hoje aqui tem, o toque do malandro, né? Exatamente, churrasco dos manhã. amigos hoje. Isso. E a gente deixa aí o canal aberto para que vocês possam estar aí expondo suas opiniões. Claro que vão ter Exatamente. Opiniões diversas, né? Cabeças pensam Concordâncias e diferente. discordâncias. E a Exatamente. Gente está aqui, né? A Dando vida é a mão à feita disso. palmatória, pedindo desculpa se erramos, mas agradecemos também as nossas coisas certas. Isso. Minha bênção, minha Meu mãe. pai te abençoe. E Deus já, eu quero dizer para a senhora e a Lorixá, a senhora me desculpa, Tássia, porque eu sou assim mesmo, dessa forma. Certo é certo, errado é errado. Mas eu aprendi com o meu mais velho que existe Ifá, existe Lobassa, tá me entendendo? Existem todas essas coisas para a gente estar ali, alafiando. E a gente tem sempre que pedir uma informaçãozinha ao nosso mais velho. Nunca fazer sem consultar antes o nosso mais velho, para a gente ter a certeza de que está fazendo certo. É muito bonito quando você faz a coisa e ela dá certo. Isso é muito bonito. Entendeu? E dizer também que para esse menino, né? Menino, nunca é tarde para você voltar, buscar tudo que você perdeu, tua essência, responsabilidade, amor e querer. E se tornar um grande babalorixá. Respeita seu tempo. Porque isso é bonito, você ter o tempo certo, para até mesmo que as pessoas possam te respeitar. Entendeu? Isso é o que eu deixo para ele. Me desculpa para todos que eu ofendi, que eu E, magoei, na né? verdade, a senhora fez isso para proteger ele. Exatamente, Né? Porque se você vê pelo um ponto de vista diferente, a senhora fez isso para proteger ele, a integridade dele. mas, Assim como eu fiz com o meu filho. exatamente. Mas isso tudo que começou, veio exatamente da casa dele. Você tá me entendendo? Ele tem seguidores, pessoas que vão lá, tem consultas com dona, não vou aqui dizer porque eu não sei, tá? O nome das energias mais. As pessoas vêm aqui na minha casa dizer para mim que foi feito coisas. Você tá me entendendo? Então isso é muito ruim para você, para sua imagem. Você imagina, você inicia seu filho e as pessoas te param. Essa live, esse programa hoje da Força Candomblé, tem um programa mais extensivo, veio para poder estar esclarecendo toda essa história, tá? Aqui é a Exatamente. opinião da mãe Cláudia, Dando a mão à palmatória. né? Dando a mão à palmatória. Mas mãe Cláudia Exatamente. está aqui também desculpando de alguma coisa, de Exatamente. repente se foi agressivo, mas Porventura isso. foi a maneira que ela encontrou de estar retificando essa situação. A gente fica aqui, dá uma boa noite para todos vocês, um ótimo final de semana. Beijo de luz aí para vocês e a bênção a todos. Garoto!